aqui com o Davi, lá da aldeia do Jaraguá, e hoje nós estamos, eles estão reunidos aqui, protestando e reivindicando. Davi, o que vocês estão fazendo hoje aqui? A gente está aqui, a comunidade Guarani do Jaraguá, viemos aqui na Justiça Federal, porque há um processo de construção de um empreendimento imobiliário pela construtora Tenda, ao lado da terra de Jaraguá. E ali é uma área de vegetação nativa da Mata Atlântica, um remanescente importante ali para nós também desse bioma. E muitas árvores ali são árvores até ameaçadas de extinção. E a Tenda foi anunciar na aldeia no final do ano passado que tinha uma autorização da prefeitura para cortar 4 mil árvores. Então, a gente vendo essa situação, falamos da importância espiritual dessas árvores para nós, Guarani, e também falamos que para um procedimento de uma construção de um empreendimento desse porte, vizinho a uma terra indígena, precisa do licenciamento ambiental federal. A autorização da Tenda é municipal, pela Secretaria do Verde do Meio Ambiente. E aí, nós conversamos com a Tenda e pedimos para que eles não cortassem as árvores enquanto eles não ouvissem, né, o quanto aquela vegetação é importante, qual é o nosso pensamento sobre esse tipo de empreendimento, né, o impacto que isso ia gerar. E eles não respeitaram essa palavra, começaram um corte, em 2 dias cortaram mais de 100 árvores. E aí a gente entrou lá para fazer um ritual pelas árvores que estavam cortadas e também reivindicar o nosso direito de ser ouvido no procedimento de licenciamento, coisa que não aconteceu. Então, quem representa juridicamente os povos indígenas no procedimento de licenciamento é a FUNAI, que é um órgão do governo federal, e a autorização da Tenda é toda na esfera municipal. Então, a justiça a favor da Tenda, a justiça estadual, autorizou uma reintegração de posse, e nós viemos aqui na Justiça Federal demonstrar, tanto na questão legislativa do Brasil, porque a própria Mata Atlântica ela faz parte da Constituição Federal. O artigo 225 fala que a Mata Atlântica é um patrimônio nacional, né? Então tem leis como a Lei da Mata Atlântica, é uma lei federal, a Lei Snook é uma lei federal. Então tem muito, um conjunto de leis, e o próprio licenciamento ambiental respeitando o território indígena é federal. Então não dá para a Justiça Estadual autorizar uma reintegração de posse, não ouvir a comunidade e o nosso direito, né, de ser representado também juridicamente pela Justiça Estadual Federal, para que possa ser ouvida a FUNAI, para que possa ser ouvido todos os órgãos, as entidades envolvidas, né? E não é uma questão jurídica ou para a polícia resolver. Essa é uma questão política. A questão do desmatamento da Mata Atlântica não é uma questão jurídica. Não pode ser resolvido com a força da polícia. Isso tem que ser resolvido com interesse político. Então, tanto a Prefeitura de São Paulo, o Governo do Estado de São Paulo, o Governo Federal, tem que ter essa responsabilidade social, cultural e ambiental de proteger esse bioma tão importante para o clima, para a vida e qualidade de vida das pessoas. Então nós, Guarani, estamos fazendo uma luta que nós conseguimos impedir o corte de mais de 500 árvores. Árvores importantes para aquela região e para a cidade de São Paulo. Hoje a gente vê a catástrofe ambiental que essa cidade está afundando, né, dentro dessa destruição toda que está sendo causada pelo meio ambiente. E a nossa luta não é só para os Guarani, é para todas as futuras gerações, para todas as crianças, para todas as pessoas. Então, que a sociedade possa se sensibilizar com uma luta como essa e que a Prefeitura de São Paulo seja responsabilizada por autorizar um licenciamento ambiental criminoso, fraudulento e cruel do ponto de vista da sobrevivência e subsistência do povo Guarani naquela região, e todas essas irregularidades sejam investigadas pela Justiça Federal, não pela Justiça Estadual, que simplesmente mandou a reintegração de posse e está mandando agora no dia 10 de março a polícia ir lá com bomba de gás, arma de choque, com arma de tiro de borracha, com tudo, que eles dizem que não é letal. Mas nós sabemos que muitos indígenas já morreram nessas reintegrações de posse. O último foi lá no Mato Grosso do Sul, um terena morreu com 40 tiros de borracha. A gente sabe o ódio da PM quando ela entra num confronto como esse dentro de uma comunidade, como eles tratam a gente. Então isso não é uma questão com a PM, isso não é uma questão para ter uma guerra, um confronto. Isso é uma questão política. E o prefeito da cidade de São Paulo é responsável ou irresponsável de não proteger os remanescentes de Mata Atlântica dentro dessa cidade.
Então nós estamos fazendo essa luta, contamos com o apoio das pessoas e que a Justiça Federal possa intervir, acabando com essa atuação articulada do governo do Estado de São Paulo e da Prefeitura de São Paulo na tentativa de favorecer a indústria das construtoras que desmatam, destroem e causam todos os impactos ambientais que nós estamos enfrentando aqui nesse contexto urbano como São Paulo. Vai ver, certo. Correto, muito obrigado. Sônia, eu estou ao vivo aqui com Jornalistas Livres e a gente está acompanhando, tem noticiado toda essa luta de vocês, né? O que você me diz desse movimento que está acontecendo aqui hoje? Hoje a gente vai ter uma audiência aqui com a juíza da Justiça Federal em relação à tenda, né, e a ocupação que a gente está fazendo lá no espaço onde a tenda comprou. Então hoje aqui a gente vai ser a decisão de se nós vamos permanecer lá ou se a tenda vai voltar a ter o espaço dela. Mas a gente está resistindo, né? Estamos aqui com as comunidades, vamos fazer essa intervenção. A gente tem documentos que comprovam que ali foi realmente um crime ambiental. Então essa é a nossa fala de início, né? O crime ambiental aconteceu com provas de tudo. Então, vamos entrar, vamos entrar com as lideranças. Eu, o Thiago e o Davi vão estar entrando. E a gente está com fé que a gente vai conseguir reverter esse caso. A gente precisa mudar esse país de uma forma ou de outra. E a gente já avisou que precisava não cortar mais árvores e se implantar. Então eles cortaram. E é por isso que nós estamos lá e por isso que nós viemos aqui. Nós precisamos realmente que a população ouça as comunidades indígenas. Né, construir prédios lá ao lado de uma aldeia indígena demarcada e homologada e imprescindível. Não pode acontecer. E hoje vai sair essa decisão. Vai ter uma reintegração de posse no próximo dia 10. E também a gente vai falar sobre essa reintegração de posse, porque se houver, vai ter um homicídio, vão matar o nosso povo lá dentro. Então, a questão também é sobre a reintegração de posse, que não pode acontecer. E vamos reverter essa situação. Boa, Sônia, muito obrigado. Tudo certo aí?